Olá, gente linda, tudo bem com vocês? Gente, não se assustem com o meu cabelo. Estou tão triste. Eu tenho pintado o meu cabelo com aquele loiro clarinho e agora fui comprar a tinta, mas disse à menina que tinha lá na ficha o meu número e ela devia se ter enganado. E olha, estou com o cabelo escuro, escuro, escuro. Eu até prendi, eu não consigo ver ao espelho com ele solto. Gente, mas não estou aqui para falar disso. Estou aqui para vos mostrar como fazer um vestido de papel higiênico para esta menina que vai ficar aqui linda, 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 linda. Super fácil. Dá trabalho, dá, perde-se aqui umas horas, mas fica muito bonito. Claro que eu não vos vou mostrar o trabalho todo, senão estaríamos aqui um amanhã ou mais um amanhã. Mas vou-vos mostrar um bocadinho como é que se enrola o papel e depois como é que se monta esta boneca. Vamos então montar o vestido desta menina. Gente, primeiro vou-vos mostrar como vocês devem enrolar o papel para fazerem o vestido desta bonequinha. Então, cortam duas folhas do papel higiênico, bem com dois palitinhos assim, de aquelas petadinhas da fruta, os mais fininhos que vocês tiverem. Chegam aqui e colocam em cima do papel e enrolam sempre assim com os dedos. Se sair aqui um bocadinho, é fazer por não sair, mas se sair também não há stress, se ele não for direitinho. E paramos aqui no picotado que divide uma folha da outra. Seguramos aqui com uma molinha do cabelo, aquelas molinhas das orquídeas, viramos com a mesma ponta afiada para o mesmo lado. E fazemos aqui novamente neste. Rolamos, enrolamos, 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 enrolamos. E agora, ambas enroladas, nós chegamos aqui e apertamos até o papel ficar assim franzido. Tiramos, puxamos assim os palitos, chegamos aqui com cola. Eu costumo usar a pica-pau, mas comprei esta, já não me recordo aonde. Já há uns anos que eu não faço estas bonequinhas. O artesanato começou não é? As pessoas a ir a outras lojas e a comprar mais baratos. E o artesanato começou a não se vender assim, porque a gente, claro. E ainda assim, isto dá muito trabalho e a gente, claro, que não se cobra da nossa mão de obra. Mas claro que fica sempre mais carote. Se a gente se fosse a cobrar do tempo que perde uma peça. Olha, está. E apertam. Fica assim. Um pouquinho de cola, não é preciso muito. E eu depois mostro já a cola que eu uso. Se for aqui, que é a mais conhecida, esta aqui nem sei. Não faço a mínima ideia onde é que comprei. A que eu comprei esta, estão a ver? A que eu uso. Mas esta eu tenho que tirar com palito e isso. E esta, como já tem este coisinha, é mais prática. Agora vou ver se cola o papel como cola esta na cartolina. Gente, vamos a isto então. Tirar o vestido da menina. Aqui a borrachinha. Eu depois também lhe vou arranjar o cabelo, fazer um penteado todo giro. Mas agora não tenho as borrachinhas nem os ganchinhos que costumo meter para ela ficar chique. Vou prender aqui com esta mola para não estorbar de eu fazer, de eu trabalhar. Olha, tenho aqui esta cartolina.
que eu depois deixo aí as medidas. Isto vai ser a base do nosso vestido. Então, chegamos aqui e pomos o vestido aqui à volta da menina. Gente, isto é um projeto que até vocês, a vós, se tiverem em casa, é muito simples de fazer e vocês podem fazer para as vossas netinhas, que elas adoram. A minha Daniela ainda tem a dela no quarto dela. Depois, se eu me lembrar, ainda vos mostro. Já tem uns anos. Claro que isto é uma peça que, não é? Se a pessoa tiver gosto, é para decoração só, não dá para andar a brincar com ela. Então, é uma peça decorativa, não é? Então, chegamos aqui com um bocadinho de fita cola. Eu espero que vocês estejam a ver, gente. Eu pus a câmara e acho que está no sítio certo. Vocês chegam aqui à volta da cintura, estão a ver? E prendem logo, assim, com fita cola, olha. Aqui, que seguram logo aqui a cartolina. Agora, pousam assim, porque basicamente o que vai segurar na boneca é o vestido. Assim, vamos ver. Abrem o mais que puder, mas fecham para tapar aqui. Normalmente eu aqui costumo usar aqui embaixo um agarfador, mas olhem, eu não sei do meu agarfador, vai ser com fita cola na mesma e resulta igual. Claro que o agarfador, vocês chegavam aqui, davam já aqui um agarfo e era melhor para vocês trabalharem. Sem dúvida, mas como tenho deitado, e como eu já às vezes digo aqui, quem não tem cão, caça com gato. Ou quem não tem gato, caça com. Não, olha, agora também já baralhei. Desculpem lá que isto é falta de horas de sono. Não é falta de horas. Ultimamente tenho andado com umas insónias. Que nem e depois eu já sou assim desde miudinha, desde miúda pequena, se eu não descansar aquelas horas, olha, andava com dores de cabeça. Agora que estás tão mais velha, não é só dores de cabeça, é o cérebro que não começa a funcionar bem. Ai, gente tem que se rir, não é? Que é para não chorar. Colar aqui um bocadinho assim, que é para a boneca vir mais para a frente um pouquinho, que ela ficou assim muito virada para trás. Vamos aqui um jeitinho à cartolina assim, que ao fim o vestido vai tapar e vai assim. Agora vamos começar o nosso trabalho. A montagem do vestido já está feita. Vamos a isso. Chegamos aqui. Deixem-me ver se eu está na posição certa. Ah, sim, senhora, conseguem ver. Então, chegamos aqui, colocamos cola, uma boa dose de cola, que é para isto colar bem. E este processo leva mais tempo, porque vocês têm que chegar aqui e segurar. Eu costumo, por exemplo, a meter logo dois ou três coisinhas e depois escuro logo neles dois ao mesmo tempo, ou três. Vocês pressionam aqui. Ou deixam secar. Sem mexer na cartolina. Os de cima é que já têm mais, têm que segurar, porque eles não têm apoio no chão como estes têm, percebem? Sim.
Agora eu vou fazer aqui um feitio. Gente, eu estou a virar mais para mim, não é? Que é para eu ver o trabalho que estou a fazer. Eu vou fazer aqui um feitiozinho com este branco, que é bem mais pequeno, este, que eu não consegui encontrar deste. Então as coisas são mais pequeninas. Talvez ao terminar em cima vá ter que levar mais uma camada. Aqui em baixo, se vocês quiserem fazer o feitio como eu estou a fazer, assim de outra cor, para ficar um feitio bonito, para terminar aqui em cima num feitio bonito, convém meter, começar com um, dois, três, quatro, da cor que vocês quiserem fazer o feitio. E é sempre assim, colar sempre a par uns dos outros. Eu vou colar a beirinha toda de baixo, toda à volta e volto já, que é para este vídeo não ficar muito chato, senão vocês já nem querem aprender a fazer a vossa bonequinha para as vossas netas ou filhas ou sobrinhas. Que isto é uma prenda muito gira de aniversário que qualquer criança, assim, prontos, que goste de bonecas, assim, ainda pequenas, não é? Crianças, de brincar com bonecas. Ou ver bonecas assim bonitas, gosta. Gente, já colei o papel branco e agora vamos continuar a colar o cor-de-rosa. Olhem, troquei para pica-pau. Esta aqui é muito líquida e esta é espessa. Estão a ver? E para segurar é melhor. Porque como é espessa e ela pega, segura já aqui em cima, estão a ver, e não escorrega. Depois a gente pressiona um bocadinho com os dedos, uns segundos e pronto. E depois ela já cola por ela. A gente pressiona assim, vou virar para aqui, senão escorrega e fica torto. Pressiona assim um pouquinho com os dedos e prontos. Cola sempre sobre assim estas entrevertas aqui, a emenda desta. Só que às vezes não calha bem certo, mas isso depois de prontinha fica bem na mesma. Então vou continuar aqui sempre a colar e quando estiver mais adiantada então eu volto. Gente, para esta saia desta boneca gasta à vontade um rolo de papel higiênico. Um pelo menos gasta. Por isso vocês quando tiverem a enrolar podem enrolar à vontade um rolinho. Esta aqui cor-de-rosa é da Renova, que para este trabalho é o melhor a trabalhar, o melhor papel a trabalhar é da Renova. Há aqueles rolos a vender de dois rolos, um paco de dois. Voltamos aqui a pressionar. E ela depois já cola por ela. Gente, então eu vou aqui terminar mais um bocadinho para vocês não estarem aí a assistir tudo, senão vocês desistem. Gente, vamos então rematar aqui a parte de cima da boneca. Apertamos aqui um bocadinho, então, para colar.
aqui já não cabe bem uma coisinha de papel. A gente faz, aperta assim um bocadinho e tenta encaixar aqui da melhor maneira, não é? Porque isto não é feito à medida. Gente, agora vamos fazer a parte de cima da nossa menina. Que é a parte mais difícil, é a gente colar aqui e o papel não estragar. Temos aqui um bocadinho de cola, não muito, por causa de não rasgar o papel, e já assim às vezes corremos o risco. Deixamos secar aqui. Gente, vamos a isto. Como eu digo, é sempre a parte mais difícil. Quem tiver jeito para fazer um crochêzinho e colocar aqui o crochê, ótimo. Mas eu, como não tenho jeito, fazer uma camisolinha em crochê. Aqui, colamos então aqui. E depois vamos franzir à frente com as pregas para apoiar, para franzir o que está mais ali à frente, porque não podemos puxar para trás, que depois não conseguimos franzir aqui por causa da roda do vestido. Este aqui é um processo mais delicado, que é para não rasgarmos o papel. Estão as nossas preguinhas feitas. Agora vamos colocar o cinto. Gente, isto é preciso paciência, não é? Isto é preciso aqui um bocadinho de paciência, mas costuma-se dizer, sem paciência não há nada. Agora vamos ao cinto da nossa menina. Dobramos aqui, ó. Vou ver se está bem.
Então, encaixamos aqui o cinto, vimos por trás e colamos. Tem aqui excesso de papel. Gente, agora vamos aqui ao penteado da menina. Gente, aqui estou a colar umas pérolazinhas para dar assim um charmezinho a estas pérolas. Estas pérolas já tem há muito, mas vocês encontram estas pérolazinhas nos chineses. Mas já tem há bastantes anos e cheia do tempo de quando eu tinha a loja de florista. E colocam onde vocês quiserem, não precisam de estar a ver o que é que colocaram de um lado, o que é que colocaram do outro, percebem? Podem colocar ao vosso gosto em qualquer lado. E eu agora queria colocar umas aqui à frente. Aqui, nesta parte branca, mas em cor de rosa. Mas em cor de rosa não tenho, só tenho assim grandes. Estão a ver como esta branca, mas assim em ponto grande. E aqui acho que fica assim um bocado pesadão. Esta nem queixa, estão a ver? A branca fica um pouco mais discreta. Mas a cor de rosa depois vai dar muito nas bichas, acho que vai ficar pesado. Vou tentar arranjar cor de rosa para terminar, gente. Mas agora, para o vídeo já fica, já está terminado. Eu estava a fazer, antes estava a fazer o cabelo da boneca, o penteado, já está. E meti também aqui nos brincos uns alfinetezinhos também brancos. Cortei um pouquinho do alfinete e o resto deixei uma pontinha para eles se segurarem aqui. E acho que está aqui muito gira a nossa bonequinha.
A minha Daniela deu-me uma ideia por causa daqui da cartolina, estão a ver, ela pousada, não se nota, mas a Daniela disse, oh mãe, porquê é que tu não colas aqui uma rendinha branca ou cor-de-rosa por baixo? Depois, se eu decidir colar, eu posto no Instagram para vocês verem. Já acho que ficou muito fofo, digam lá. Gente linda, eu espero que vocês tenham gostado deste artesanato. Eu adoro, adoro quando é assim, ainda mais quando é assim para oferecer, dá-me mais gozo, faço com mesmo com muito carinho e amor. Esta bonequinha aqui eu aprendi já, o Marco devia ter os seus 3 aninhos. Já vem há uns anos, o Marco tem 17, aprendi com a minha tia Lourdes, que estava em Luxemburgo, agora está cá em Portugal. Foi ela que me ensinou a fazer esta bonequinha, que lá ela estava em Andorra e lá na Espanha elas usam muito fazer estas bonequinhas e eu por acaso acho muito giro. Ah, gente, eu estava-me a esquecer, eu vou deixar aí agora a da Daniela para vocês verem. Gente, se gostaram, mais uma vez vou ser chata. Convido-vos a partilhar o vídeo e a subscrever no canal para ajudarem e para divulgar o meu trabalho e fazerem parte deste cantinho aqui, porque mais uma vez eu digo que vocês são bem-vindos e que sem vocês nada será possível. Tchau, beijinhos, até ao próximo vídeo. Olha, bati aqui com a mão e a Yara assustou. Tchau, beijinhos. Gente, está aqui a da Daniela. E eu estava a dizer que ela estava um bocadinho já velhinha. E ela perguntou-me quantos anos tenho. Sei lá, devias ter feito. Para aí, tinhas para aí 10 anos, não? Se tanto eu aprendi a fazer, o Marco tinha 3 anos. Foi quando fomos à Andorra. Já tem muitos anos. E ela diz, o que é que se faz com esta boneca? Não dá para lavar, tens que fazê-la de novo. E é o que eu vou fazer de novo. Mas fica aqui a dela também, que é assim, só para vocês terem uma ideia, que é assim às cores.